amor vermelho, representando a equipe Paiute. Senhoras e senhores, nós podemos receber o Leandro Soares. E no meu painel azul, representando a equipe D-Box. Senhoras e senhores, o Wesley Bruno. E o nosso árbitro central, de Paiute. Vamos!
o vencedor por nocaute técnico, Leandro Souza. É isso aí, senhoras e senhores. Muito bom, muito bom, muito bom.